Oi, gente, tudo bem com vocês? Fiquei 2 dias sem postar nada aqui no canal, porque depois que a Manuela ficou doente, a Manuela melhorou e aí eu fiquei doente, muito doente, gente. Eu fiquei 2 dias de cama, literalmente de cama. Eu não conseguia levantar para nada, nem para amamentar, tá? Para amamentar, o meu marido tinha que levar o Giuseppe lá na cama e botar ele deitado comigo para ele poder mamar. Todos os sintomas que eu senti foram os mesmos sintomas que a Manuela relatou para mim, tá? Eu sentia muita, muita dor de cabeça, muita dor nos olhos. Meu olho lacrimejava muito, saía muita água dos olhos, sabe? Parecia assim que estavam queimando os meus olhos. E muita dor no corpo, gente. Dor, dor, dor no corpo e febre. A única vez que eu medi a temperatura, eu tava com 39,3 de febre. Então, assim, ó, muita dor nas juntas, sabe? E aí depois começou uma tosse e uma rouquidão. Eu já tô melhor hoje. Hoje é o terceiro dia. Hoje, graças a Deus, eu já consegui sair da cama, já consegui fazer algumas coisas do dia a dia e estamos seguindo firme aí, né? Meu marido estava cuidando de tudo, cuidando de mim, me dando xarope, que ele mesmo fez, que ele sempre faz, todo inverno ele faz xarope da lida dele, né? Porque ele conhece muito de ervas e tal, então ele sempre faz todo inverno xarope para nós aqui de casa para aumentar a nossa imunidade. Eu melhorei muito, muito mesmo, porque 2 dias sentindo tudo que eu tava sentindo era muito parecido com os sintomas do Covid, quando eu tive o Covid. É muito, muito próximo mesmo. Mas hoje não é disso que eu vim falar. Eu vim falar de comprinhas para o lar. Sim, graças a Deus comprei 3 itens que eu tava precisando muito. Então, antes de revelar esses itens, eu peço que vocês deixem um like para me ajudar. Ó, até deu certinho aqui, ó. Deixem um like para me ajudar. Se você não é inscrito ainda, se inscreva no meu canal, que isso me ajuda muito. Comenta, deixem bastante comentários aí, vamos bombar esse canal. E curtam, gente. Curtam o vídeo, porque quanto mais like meu vídeo tiver, os meus vídeos tiverem, mais o YouTube vai recomendar, tá? E aí isso me ajuda muito, tá bom? Bom, eu comprei aqui uma coisa que tava precisando muito. O meu liquidificador tá quebrado. Cada vez que eu ia bater alguma coisa, ele vazava. Aí ele vazava pelo copo aqui por baixo e vinha escorria aqui no botão, sabe? Eu morria de medo de levar choque. Medo mesmo de levar choque. Ó, comprei essa marca aqui, que a vendedora disse que é muito maravilhosa, tomara que seja. Ó, da Oster. É, o copo é bem grandão, ele é 2.000, ele é 2 litros e, mas na caixa dizia que eram 3,5 litros. Pois eu vou ver isso. Eu acho que a caixa, a Manuela e o Giuseppe já acabaram estragando. Mas na caixa dizia 3,5 litros de água. De líquido, no caso, né? Olha só. É muito bonito. Nem se compara os que eu já tive na vida. Não consigo nem abrir o treco. Bonitão, né? Só que também é um tombo e Deus defenda, né? Isso daqui são coisas que são bem sensíveis, né? A gente tem que estar sempre cuidando. Outra coisa muito importante, que quem me acompanha no Facebook, até quem quer me acompanhar no Facebook, lá no o meu nome na página é Sandra Pacheco, tá, pessoal? Quem me acompanha lá sabe que a minha. Quem me acompanha lá no Facebook já sabe que a minha panela de pressão ela estourou
duas vezes já com feijão, e uma outra vez ela estourou quando eu tava fazendo uma receita aqui pro canal do doce de leite, que isso eu acabei não publicando lá no Face. Mas então a minha panela já tinha estourado 3 vezes, explodido 3 vezes, não sei como dizer. E cada vez que eu ia fazer alguma coisa na panela, eu ficava com medo. Então, a gente comprou outra panela, que dizem ser, foi recomendado, foi bem recomendado por amigas minhas, de que essa panela aqui, ó, ela é a mais segura. Na loja também a vendedora disse que é a mais segura. Eu não sei. Meu marido acha que não é. Ó, ela tem uma trava diferente, ó. Uma panela bem bonita, gente, ó. A minha panela de pressão velhinha, sempre aqui, ó, ela saltava isso daqui e jorrava tudo que tinha dentro, sabe? Jorrava para cima, assim, era bem. E o barulho que dava de explosão, apavorante. E aí tu trava ela. Tomara que seja boa, né, gente? Porque foi bem cara essa panela. E outra coisa, não menos importante, muito importante, foi comprado só coisas que realmente precisava, tá, gente? Porque a coisa tá feia, ninguém tá rasgando dinheiro, mas são coisas que realmente a gente precisava pro lar. E tchan, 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 e tchan, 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 tchan. O meu cilindro elétrico. Mais uma recomendação, óbvio, né, gente, que eu não vou comprar tudo que me recomendam, né, porque não tem condições, né, mas era uma coisa que realmente precisava. Eu tava sofrendo muito para fazer os pães e os biscoitos no cilindro manual, e o cilindro manual também não é meu, né, eu peguei emprestado, então eu precisei devolver. Mas graças a Deus, em 1.050 prestações suaves, a gente conseguiu comprar esses 3 itens que eu pretendo conseguir pagar com os próprios pães que eu for vendendo, que eu fizer e que eu for vendendo. Ó, é bem pesado, ó. E esse negócio aqui que eu vou aprender para que que é. Eu acho que esse daqui é para cortar massa, né? Para fazer as massas caseiras. Então, pessoal, é isso. Eu queria dividir isso com vocês. A minha alegria, a minha felicidade de poder ter ido na loja e ter adquirido esses 3 itens para minha casa, coisas básicas, coisas, mas muito importante e que a gente precisava muito, que eu precisava muito, dona de lar sabe, né? A panela de pressão boa que me dê segurança na hora de eu fazer a comida, porque eu tenho criança em casa. E uma das vezes, que é a primeira vez que a minha panela explodiu, o Giuseppe estava na cozinha, foi desesperador, eu chorei demais, porque quando eu cheguei na cozinha, ele estava sentadinho na frente do fogão, e aquela panela jorrando feijão para cima, e não respingou uma gota, não respingou uma gota daquilo fervendo no meu filho. Então eu agarrei ele, saí correndo para fora, desesperada, agradeci muito a Deus. E graças a Deus não aconteceu nada de ruim com meu filho. Na próxima vez que estourou a panela, eu já desconfiava que ia acontecer. Então eu não deixei nem ele nem a Manuela ir para a cozinha enquanto a panela estava funcionando no fogão. E na outra vez também. Mas infelizmente a panela, não sei o que aconteceu, se estava ficando velha ou o quê, ela não estava mais dando conta, né? E o liquidificador precisava, porque o que eu tenho, o copo quebrado, vazando. Eu tinha medo de que entrasse ali, sei lá, pro motor, né? E é perigoso, podia dar choque. E o cilindro, que eu não tinha, né? O cilindro que eu tinha era manual e era empréstimo, então eu já devolvi. E agora eu tô com o meu aqui, que graças a Deus vai me servir muito, tá bom? Se inscrevam no meu canal, deixem um like e comentem bastante aí pra bombar, tá bom? Beijo, até a próxima.